contrabandeadas. É a sensação de enxugar gelo. É exatamente isso, enxugar gelo. Não é? Porque o Brasil produz soja, produz carne, produz açúcar, produz álcool, produz milho, produz café, mas nós não produzimos cocaína. Não é? E nas favelas do Rio de Janeiro, essa, como essa que foi ocupada recentemente, o Morro do Alemão, não há espaço para produzir maconha em grande quantidade, pelo menos. Não é? E, no entanto, depois da instalação lá da unidade pacificadora, não se viu, não se constatou a prisão de nenhum chefão do tráfico, nenhum, e continuam chegando as drogas. Então, há algo de mais profundo, há um antecedente a ser cuidado com mais rigor, que é exatamente o abastecimento de armas, de drogas, agora de dinamite, que está chegando no nosso país. Não é? E além de não haver cumprimento das promessas de campanha, meu nobre líder, não há sequer cumprimento dos planos já anunciados no passado. Vossa Excelência se lembra do PRONASSE, o lançamento do PRONASSE, Programa Nacional de Segurança, Cidadania, etc. Havia uma meta clara nesse programa, que é reduzir o número de homicídios dos 29 por 100 mil habitantes da época para 12. Essa era a meta de 4 anos do governo Lula. Sabe quanto diminuiu? Zero, nada. Ficou do mesmo tamanho. Isso mostra que a política de segurança pública do atual governo, assim como do governo passado, é absolutamente inexistente. São promessas, pactos, programas, anúncios, mas de concreto, de realidade, nada. A mesma coisa em relação à política prisional. Há pouco tempo, o ministro da Justiça, no Rio de Janeiro, fala sobre a barbaridade, a situação terrível dos nossos presídios. Mas há quanto tempo o PT está no governo? Nós, quando estávamos no governo, o PSDB, no tempo do presidente Fernando Henrique, criamos o Fundo Nacional de Segurança Pública e o Fundo Penitenciário. O que aconteceu com os recursos desse fundo? O Fundo Penitenciário teve uma queda de quase 40% na comparação com o governo do presidente Fernando Henrique. O governo Fernando Henrique investiu no fundo penitenciário, 240 milhões no seu último ano de mandato. Lula investiu 150 milhões. O Fundo Nacional de Segurança Pública, até 2002, teve um orçamento de 418 milhões. No primeiro mandato do Lula, do presidente Lula, o fundo recebeu 368 milhões e, no segundo, 401 milhões. E agora o ministro da Justiça vem se lamentar da situação do sistema penitenciário brasileiro. Nós temos 4 presídios federais no Brasil, apenas. Foram construídos em 8 anos de governo, apenas 4 presídios federais. 4. Cerca de 800 vagas ao todo, senador Mozarildo. Quer dizer, em 8 anos de governo, se constrói 4 presídios federais, 800 vagas ao todo, para abrigar presos condenados pela Justiça Federal. Os presos da Justiça Federal em São Paulo são os presos mais perigosos, vão para o sistema penitenciário paulista, por falta de presídios federais. Temos 4 apenas no Brasil.